seu cabelo, não é o meu. O meu? Olá, pessoal! Oi! Está começando mais um vídeo aqui do canal Família Araújo. E hoje, pessoal, chegou a nossa vez de trollar a mamãe. Mamãe! A mamãe já me trollou diversas vezes. Verdade. E agora chegou a vez do papaizão. E olha só. Gente, o cabelo. Gente, isso aqui é cabelo de verdade, né? Olha. Dá pra ser. Parece seu cabelo, pai. Eu acho que essa trollagem aqui era pra ser em tu. Pessoal, a gente tem um cabelo aqui, uma tufa de cabelo. Mostra aí a tufa. E a gente vai fingir que cortou o cabelo da mamãe. A mamãe tá ali deitada. Sara vai chegar lá e vai fingir que cortou o cabelo. Aí eu vou dar um susto. Na hora a mamãe vai acordar, né? É. Aí a gente vai dizer, olha o que Sara fez de tarará. E vamos ver a reação dela. Deixa um like, se inscreve no canal, então. Rada, vamos lá. Vamos. Mas sério. Silêncio. Não parece não, o cabelo dela é louro. É verdade. Pois é, será que ela vai cair nessa trollagem desse jeito? Vai. Vem. Um, dois, três e... Vai, tira o cabelo dela. Cuidado, tá? Não, é pra tirar, pô, pra tirar a tufa. Não precisa cortar a tufa, não! Menina. Já. Sara! Sara, o que tu fez, Sara? Deixa eu acender a luz aqui, Sara. O que foi, hein? Que Sara cortou teu cabelo, Amanda. Olha, mostra aí. Olha o pedação que ela cortou. Sara, que brincadeira é essa? Olha só aqui a tesoura, olha, ela cortou. Que brincadeira é essa, Sara? Vai cortar o cabelo. Tu não queria cortar seu cabelo? Eu não tava nada querendo cortar meu cabelo. Cara, mostrar o seu cabelo, não é o meu. O meu? Mas o meu tá curtinho. Não, não, você tem que cortar o cabelo de Sara, tá viajando? Não, não, não. Olha o seu, deixa eu ver se é meu cabelo mesmo. Não, não, Sara, não. Ó, Amanda, foi uma trollagem que eu ia fazer, mas eu ia fingir que ia cortar. E Sara pegou e cortou com a tesoura. Sara, era uma brincadeira. Tu cortou de verdade o cabelo da mamãe. Você disse pra eu cortar. Ela Sara, cortou. Você cortou. Deixa eu ver. Ela atrás. Eita. Tá careca. Não, tá careca. Não, calma. Amanda, tá careca. Olha. Tem careca aqui, não. Deixa eu ver. Não. Vai, deixa eu ver. Mas, rapaz, e agora? Olha. Mas, ó, tu pode fazer assim, ó. Bota por cima assim, ninguém vê, não. Mas foi sem querer, não foi, Sara? Não, sem querer. Como é que vai cortar sem querer? Cadê a tufa? Deixa eu ver se dá pra gente... Deixa eu ver. Botar de volta. Aqui, deixa eu botar de volta. Vai. Não, deixa eu ver. Pera aí. Não, tu quero ver onde que cortou o meu cabelo. Não, mãe. Olha aqui, ó. Foi na parte preta, né? Não, aqui, ó. Aqui, não, não, ó. Não, bora, cortou. Bora. Vai, Sara. Tá careca, mãe. Tá careca. Qual foi? É, eu sei aqui. Que ela tá preta, uma parte preta do cabelo. Aqui. Pois é, foi bastante cabelo, olha aqui, só. Aqui, ó. Não. É aqui, é sério. E quem mandou você cortar? Me diz, quem mandou você cortar? Foi meu pai. Não, não fui eu, não. Você cortou. Era só uma trollagem. Ele pediu pra eu cortar. Sara, era só uma trollagem. Sara, vamos fingir que corta. E Sara, pega e corta a tufa aqui. Você disse que eu cortar de verdade. Não, eu falei fingir. E eu cortei de verdade. Mas não é, Sara. Só pode dizer que é pra fazer uma trollagem. É pra fazer uma trollagem. Você vai ficar de castigo agora, viu? Complicou. Não pode botar a Sara de castigo, vai. Ficar de não castigo. Tem nada a ver comigo. Meu pai, porque... Ai, tô tentando sorrindo agora. Tô sorrindo nada aqui, vai de castigo, Sara. Fui ele que pediu pra eu... Joga no lixo o cabelo da tua mãe. Vamos ver se a gente faz outra... Mandinha, vai lá dormir pra gente fazer a trollagem de novo. Não era pra cortar de verdade, não. Não, não.
Peraí, deixa eu fingir que ia cortar de novo. Não, ela disse que finge que ia cortar. Vai. Deixa eu cortar aqui. Vai, sai. Sai. Fala, tá bom. Você olha o faz... teu cabelo aqui. Deixa eu ver. Oi. Vai dar de castigo, porque como é que você corta o meu Mas cabelo? Mas não quero, foi meu pai. Não, tá bom, vai. É o seguinte, vai. Mamãe. Vê, dá uma olhadinha, vê aqui, ó. Deixa eu ver. Vê se é teu cabelo mesmo. Já vi aqui que não é. Ah, me tem esquecendo um da taca, meu. É uma taca? Como é que chama? Um grampinho. E eu achei um pouco estranho porque, ó, meu cabelo ainda não tá tão assim, Sara, tá esse preto. É teu cabelo, é o cabelo de Sara. Pois é, deixa eu ver, Sara. Olha. Então, vocês... Trolamos, mamãe! Tralando, foi bonitinho. Olha, Sara, ei, Sara, não brinca com isso, não. Ei, não, não! Eu já cortei o cabelo da minha boneca de verdade. Ah, isso aí é verdade, viu? Não ficou coisa boa, deixa não. Deixa eu mostrar. Olha só, ela acabou com o cabelo da boneca. Pessoal, conseguimos trollar a mamãe. E lembrando, não façam esse caso sem um adulto ali responsável. Olha só, o cabelo da boneca. Muito legal, não. Menina, que coisa bonita. Vamos ver aqui. Linda. Ei, Sara, tu dava pra ser cabeleireira, Leila. Cabeleleila, Leila. Ficou parecendo o cabelo do Chuck. É sério, Sara, olha. Se a gente botasse a roupa do Chuck, ia ficar igualzinho aqui. Mas é moranguinho. Ah, essa moranguinha aí acabou. Coitada, acabou com a moranguinha. Mas, gente, é o seguinte, ó. Deixa aqui nos comentários pra eu fazer trollagem com o papai, gente. Mas eu já fiz. Não. Sim. Não. Sim. Não. Parece que não é. Eu tenho uma trollagem pra fazer com o papai. Então, vamos não, fazer não isso. É hora de fazer trollagem com o papai. É hora de a gente pedir um like para o pessoal, né, pessoal? Sim. Quem gostou dessa trollagem, deixa muito like e comenta aqui. Faz tal trollagem com a mamãe que a gente não, faz, que a mamãe não, é bobinha. Não. Eu vou fazer. Eu, papai, vou fazer uma trollagem pra mamãe. Não, só. Que é uma trollagem muito boa. Não, que não, a minha não. Mãe vai até ficar muito preocupada. Vou ficar brava. Não. Vamos lá. Vamos pedir o like, pessoal. Bora! Vamos lá. E aí, pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Se gostaram. Como é que prende isso? Depois eu fazer a Deu like. E se inscreve no canal. Se inscreve.